Boa noite, queridos irmãos e irmãs, nesse final de segunda-feira. Boa noite, irmãos. Vamos viver o nosso momento com Deus no fim desse dia. Olhando para todo esse dia, vamos falar o nosso obrigado a Deus. Como senti Deus agindo na minha vida hoje? O que Deus fez para mim hoje? Anote no seu diário. Chegou o momento de olhar para a vivência do nosso propósito. Quantas vezes me lembrei dele nesse dia? Posso contar algum fato concreto de como vivi o propósito que essa manhã escolhi? Enfim, vamos fazer o nosso exame de consciência. Quais foram as minhas falhas hoje? Senhor, te peço perdão por...
Vamos dar mais um passo hoje na nossa fé, meditando um ponto do Yukati, para aprofundar a nossa fé. Yukati número 95. Por que Jesus escolheu a ocasião da festa da Páscoa judaica para sua morte e sua ressurreição? Jesus escolheu a festa da Páscoa do seu povo Israel para indicar simbolicamente o que aconteceria na sua morte e na sua ressurreição. Tal como o povo de Israel foi libertado da escravidão do Egito, também Cristo nos libertaria da escravidão do pecado e do poder da morte. A festa da Páscoa era a festa da libertação de Israel, do cativeiro no Egito. Jesus foi a Jerusalém para nos libertar de uma forma ainda mais profunda. Ele celebrou a ceia pascal com os seus discípulos. Em vez, contudo, de imolar o tradicional cordeiro pascal, converteu-se ele próprio em cordeiro sacrificial. Como nosso cordeiro pascal, Jesus foi imolado para estabelecer de uma vez por todas a definitiva reconciliação entre Deus e a humanidade. Depois da música final, é bom partilhar o nosso fechamento do diário com quem está perto de nós, e no nosso grupo WhatsApp. Paz e alegria a todos! Espírito de Deus, purificar meu ser, quebra toda minha mentira, toda minha covardia, ser morno não dá mais. Toda a minha mentira.